Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Hoje, o tema do vídeo é a técnica do obrigado. Vamos ver como esta técnica nos ajuda a manifestar mudanças positivas através da gratidão e a visualização. A gratidão é uma das emoções mais poderosas que podemos experimentar. Quando nós concentramos no que temos em vez do que não temos, criamos um estado emocional que nos ajuda a ver as coisas de forma mais positiva e a apreciar as bênçãos que temos em nossas vidas. Além disso, a prática da gratidão pode ajudar a reduzir o estresse, aumentar a resiliência e melhorar a saúde mental. Quando nós concentramos nas coisas boas, somos menos propensos a sentir ansiedade, depressão ou outros problemas de saúde mental. Para praticar a gratidão, podemos começar simplesmente prestando atenção nas coisas pelas quais somos gratos. Podemos escrever em um diário ou apenas refletir sobre essas coisas enquanto tomamos banho ou caminhamos. O importante é concentrar-se nas coisas boas em vez das coisas ruins. Além da gratidão, a visualização também pode ser uma ferramenta poderosa para ajudar a manifestar mudanças positivas em nossas vidas. Quando visualizamos nossos objetivos e sonhos, estamos criando um estado emocional que nos ajuda a atrair essas coisas para nossas vidas. Por exemplo, se você deseja encontrar um novo emprego, pode começar a visualizar como seria esse trabalho, imaginar como seria sua rotina de trabalho, os colegas, o ambiente, o salário e as oportunidades de crescimento na empresa. Visualize-se feliz e realizado. Quanto mais você visualizar isso, mais você estará criando uma energia positiva em torno desse objetivo e mais propenso a tomar ações concretas para alcançá-lo. A visualização é uma técnica que pode ser usada em qualquer área da sua vida, desde a saúde e relacionamentos até finanças e carreira. Quando visualizamos algo com clareza e intenção, estamos enviando uma mensagem ao universo de que estamos prontos para receber essa experiência em nossas vidas. Mas como podemos combinar a gratidão e a visualização para criar ainda mais mudanças positivas? É aqui que entra a técnica do obrigado. A técnica do obrigado é uma técnica simples que combina gratidão e visualização. Para praticar essa técnica, basta escolher algo que você deseja manifestar, agradecer pelo que já tem relacionado a esse desejo e visualizar como seria a sua vida se esse desejo já tivesse sido realizado. Por exemplo, se você deseja ter mais prosperidade financeira em sua vida, pode começar agradecendo pelo dinheiro que já tem e visualizar como seria a sua vida se já tivesse o dinheiro que precisa para se sentir financeiramente seguro e próspero. Você pode visualizar-se comprando coisas que deseja, tendo férias maravilhosas ou tendo a liberdade de trabalhar em algo que ama. Ao fazer isso, você está criando um estado emocional que atrai mais coisas positivas em sua vida. Isso porque, quando agradecemos pelo que já temos e visualizamos como seria a nossa vida se tivéssemos o que desejamos, estamos nos conectando com um estado de alegria e gratidão. Isso nos ajuda a criar um estado emocional positivo que nos ajuda a atrair ainda mais coisas positivas. Além da técnica do obrigado, existem outras estratégias que podemos usar para aumentar nossa gratidão e visualização. Criar uma lista de gratidão. Tire alguns minutos todos os dias para escrever em um diário as coisas pelas quais você é grato. Não precisa ser algo grande ou importante. Pode ser algo tão simples como: estou grato pelo sol estar brilhando hoje. O importante é que você se concentre nas coisas boas. Faça uma lista de visualização. Escreva uma lista de tudo que você deseja manifestar. Seja específico. Escreva exatamente o que você deseja e como seria sua vida se já tivesse alcançado esse objetivo. Leia essa lista diariamente e visualize-se já tendo alcançado essas coisas. Use
Afirmações. Afirmações são declarações positivas que podemos usar para reprogramar nossa mente e criar um estado emocional mais positivo. Escolha algumas afirmações que ressoem com você e repita-as diariamente. Por exemplo, eu sou grato pelo amor e abundância em minha vida. Ou, eu sou capaz de alcançar tudo o que desejo. Quando você repete essas afirmações com frequência, está criando uma energia positiva em torno dessas ideias e se preparando para atraí-las. Pratique a meditação. A meditação é uma técnica poderosa para aumentar a consciência e a conexão com o seu eu interior. Ela nos ajuda a focar nossa mente e nos ajuda a entrar em um estado de relaxamento e clareza mental. A meditação também pode nos ajudar a visualizar nossos objetivos de maneira mais clara e intensa. Faça pequenos atos de bondade. Fazer pequenos atos de bondade pode nos ajudar a nos concentrar nas coisas boas em nossas vidas e aumentar nossa gratidão. Por exemplo, oferecer ajuda a um amigo que precisa, doar para uma instituição de caridade ou simplesmente sorrir para um estranho na rua. Esses pequenos atos podem parecer insignificantes, mas podem fazer uma grande diferença em sua vida e na vida dos outros. Ao praticar a técnica do obrigado e outras estratégias para aumentar a gratidão e a visualização, estamos criando um estado emocional mais positivo em nossas vidas. Estamos nos concentrando nas coisas boas e visualizando como seria nossa vida se já tivéssemos alcançado nossos objetivos. Isso nos ajuda a atrair ainda mais coisas positivas e nos prepara para alcançar nossos objetivos. Lembre-se de que a gratidão e a visualização são práticas diárias e que requerem tempo e esforço para serem eficazes. Comece com pequenos passos e pratique diariamente. Com o tempo, você notará mudanças positivas em sua vida e estará pronto para manifestar ainda mais mudanças. Então, comece a praticar a técnica do obrigado hoje e prepare-se para experimentar mudanças positivas em sua vida. Até o próximo vídeo. Thank you.